Oi, gente, tudo bom com vocês? Vídeo de hoje, como vocês já viram aí no título, é resenha do Pantene Bambu Nutri Cresce. Mas antes de tudo, vou pedir para você clicar no gostei pra mim. É muito importante para a divulgação do nosso canal. Se inscrever por aqui, caso você seja novo, por aqui é a primeira vez que tá me vendo, prazer. Eu sou a Ju, seja muito bem-vindo. Já chega se inscrevendo para tu não perder mais nenhum vídeo. Não esquece de ativar o sininho para tu receber notificação toda vez que eu postar vídeo novo pra você. Me segue lá no Instagram, é o blog underline Pocahontas Refinada. Eu posto dia sim, dia não, sempre converso com vocês lá pelos stories. Tem o Chico, tem o Fred, provadores, comprinhas, recebidos, um monte de coisa bacana por lá. Lá no blog é o www.pocahontasrefinada.com.br. Vocês não reparam na minha cara aí inchada? Porque são 6 e pouca da manhã e eu tô aqui o quê? Gravando pra vocês. Então tu já larga teu like aí cheio de amor, porque eu tô merecida, né? Agora bora lá o que interessa? Então, gente, testei por 15 dias a linha da Pantene Bambu Nutri Cresce. Mas o que temos nessa linha aí que tá maior burburinho? Qual é a proposta desse produto? Então, gente, o shampoo Nutri Cresce, ele tem cafeína, óleo de rícino e extrato de bambu na composição. Zero parabenos, zero corantes e sem óleos minerais. O produto promete um crescimento mais forte e uma redução de queda. O condicionador, ele promete uma hidratação poderosa para um cabelo mais comprido. E ele também tem o óleo de rícino, tem a cafeína, tem o extrato de bambu na composição, zero parabenos, zero corantes e sem óleos minerais, tá? Quem quer saber, o shampoo não é liberado, tá? Para as técnicas, quem faz as técnicas não é liberado. O extrato de bambu, o óleo de rícino e a cafeína são ativos que auxiliam aí no crescimento dos fios. O extrato de bambu, gente, ele deixa o cabelo mais forte, sabe? E essa redução de queda que a marca tá prometendo aí é em relação à quebra. Aqui, gente, tem um asterisco que fala sobre isso, tá? Que a queda é devido à quebra. Então, assim, se o seu cabelo está muito danificado por processos químicos e está se partindo, esse produto vai te ajudar em relação a isso, tá? O shampoo, gente, ele é transparente, ele faz bastante espuma, ele rende muito e ele limpa super bem o couro cabeludo. Esse aqui eu comprei de 200ml, mas aqui tá falando que eu ganhei 25ml grátis. A ampola do condicionador, ela é bem branquinha, ó, tá vendo? Ela é branquinha. Diz promover um cabelo mais forte, o cheiro é característico dos produtos da Pantene, tá? O que eu achei nesses 15 dias de uso? Então, gente, como eu falei pra vocês, o shampoo, ele rende horrores. Ele faz bastante espuma. Ele limpa muito bem o couro cabeludo. Só que eu senti uma pegada bem hidratante no meu cabelo, sabe? O condicionador, ele é denso, porém ele é bem levinho. Ele tem uma textura bem leve. Deixa o cabelo bem molinho e o meu cabelo eu senti que deu até uma leve desmaiada, tá? E o resultado, gente, é esse aqui, ó. O cabelo tá brilhoso, tá macio, tá com aspecto de cabelo tratado, sabe? E eu sinto sim que ele tá mais forte. Em relação ao crescimento, eu notei que o meu cabelo cresceu, mas eu usei apenas 15 dias. Eu acho que um produto com uma proposta dessa tem que ser usado ao longo prazo. Em relação à queda, eu não senti diferença, tá? Mas lembrando que a minha queda é em relação a problemas hormonais, a estresse, então comigo não vai funcionar mesmo, porque lá no começo do vídeo, vocês lembram que eu falei que essa queda que o produto está prometendo é em relação a quebra, é o cabelo que tá se partindo, é aquele cabelo que tá bem danificado, então não vai funcionar mesmo comigo, tá? Mas enfim, né, vamos lá. Gostei sim dos produtos, achei a proposta sensacional. Compraria novamente com toda certeza o condicionador, gente. Eu tô querendo a máscara, mas eu ainda não encontrei, mas com certeza eu compraria novamente o condicionador sim. Apesar de achar que ele não rende tanto assim, tá? Mas eu gostei bastante do condicionador. Eu paguei no shampoo, gente, R$10,99, tá até aqui o preço, ó, R$10,99. E no condicionador eu paguei R$18. Então é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu vou ficando por aqui. Não esquece de deixar o like pra mim, porque lembra que eu acordei 6 horas da manhã e tô aqui gravando pra vocês. Então, meu bem, larga o like aí do amor pra mim. Não custa nada pra você e pra mim faz toda a diferença, tá bom? E é isso, eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Fique com Deus. Um super beijo da Ju. E tchau.